porque aqui nós tem o dom. Desde quando nós andava de bike, só que de moto é diferente. Enrola o cabo, é mó chato. Salve galera, um rolezinho de sábado. Vamos encostar ali na casa do nosso amigo Guilherme, tendo um churrasquinho de leves. Aproveitar o fim de semana um pouquinho. Ajustar o retrovisorzinho. Solta, bora. Finalmente a chuva deu uma parada. Saiu até um solzinho hoje. Perfeito pra quem gosta de andar de moto que nem eu. Obrigado a você que é meu inscrito. Agradece demais. É bem pouco ainda, mas pouco a pouco nós vai chegando lá. Finalmente um fim de semana sem chuva. Pessoal diz aí, algumas pessoas dizem que eu ando muito rápido. Essa é a impressão, galera. Nem é tão rápido assim. Vocês não viram andando na estrada. Finalmente eu solucionei o probleminha da moto. Parecia que era a vela. Isso é muito mostra, cara. Algumas pessoas me perguntam, mas você anda com esse escape só o cano, não dá problema com a polícia?
tão raro, é tão boa a polícia. E também, eu acho que não tem nenhum problema não. Não é uma coisa tão barulhenta. Aqui a polícia não pega tanto no pé igual seria uma cidade grande por causa de escapamento. O pessoal mal esperou abrir o sinal. Vou ver aqui agora onde ele mora. O zero dele tá tocando um som. Isso é fácil de achar.
aqui, ó. Falou, galera, é nóis.